explica explica pra gente de hoje com o professor Francisco Rosato, que eu ajeitando aqui a minha gravata, que ela hoje tá dando... Cá, tá tá meio... viva. É, tá viva, né, professor? Tá. Muito bem. O professor já tá comigo aqui. E o que eu quero saber, professor, por exemplo, é um respiro depois de pelo menos dois meses com dados negativos, né? Pelo menos uma notícia boa de que nós estamos, então, subindo. É isso mesmo, professor? Melhor. Boa tarde, seja bem-vindo. Muito obrigado, Wilson. Boa tarde a todos e a todas que nos assistem. Realmente, essa notícia... É uma notícia tradicional de Alagoas. Agora, no segundo semestre, a gente sempre tem uma melhoria no emprego, porque você retoma um dos principais setores industriais do estado, que é a cana-de-açúcar. Né? Você pode ver ali pelo, pela oferta de vagas, uma boa parte é focada no setor suco alcooleiro, suco energético, como querem alguns. É, mas o que é uma boa notícia, porque dá um respiro, você injeta mais recursos de, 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 de Carteira de trabalho. a mais poder de compra né, para as pessoas. Exatamente. E aí você equilibra. qual o, o, o que é que a gente tem que ficar atento, Wilson? Veja bem, perdemos em maio 8 mil vagas desses setores, né? A gente recupera em junho 1.400. Ainda tem um déficit aí, né? Esse é o problema de Alagoas. A gente tem um esforço de alguns setores aí na contratação, dentro das suas possibilidades, só que nos falta. Uma política de emprego que garanta. É... Essa sustentação do emprego no. Quer dizer, se a gente pelo prazo. menos empatasse, ainda dava para um pouquinho mais tranquilo. Mas quer dizer, mil é melhor do que nada, mas a gente pudesse fazer é 50% claro, maravilhoso. Claro. Vamos fazer o seguinte: nós, nós vamos trazer agora na, na, na telinha, nós vamos trazer agora o, o, na, o, quais são os setores que mais puxaram para esse saldo positivo e são os números que são a diferença entre o número de pessoas contratadas e as pessoas demitidas. E o professor vai comentar aqui juntinho comigo. Vamos ver aqui, professor. Empregos em Alagoas, junho de 2023. Setor. Setor e o saldo, né? Indústria, 2.800 pessoas. Serviços, 820. Comércio, 161. Agropecuária, 51. Uma fonte do Caged, né? É, pois é. Veja, é, a indústria, né? Transformação, que é a setor sucoculeiro. Deu um passinho só para trás para poder. Para poder estão, ver, é, quem ver, tá, melhor, né? ver melhor, né? Para você Isso. ficar na sala de aula aqui dos Isso. nossos Exatamente. telespectadores. A indústria, né? A gente tem o fim da safra lá para março, né? então abril e maio é aquela coisa demite um monte de gente, junho as empresas estão fazendo suas reformas tal do setor né e aí começa a contratar e agora a partir de agosto setembro vai de novo no pico de contratações, então a indústria né? Serviço geralmente é, é, o, é o dia a dia de Alagoas. Hoje a maioria da, da nosso, nossa riqueza, nosso PIB gerado é serviço e comércio. Cresceu Mas veja: muito, né? cresceu hoje 70% da riqueza lagoana, pouco mais, é gerado nesses dois setores: serviços e, serviços comércio. e comércio. E veja bem: o é, um mês de junho que é São João, certo? que é, é Dias Namorados. Muitas promoções no comércio e a gente ainda assim positivo é bom, mas veja, é um número ainda que poderia ser melhor. Entendi. Né? Então a Alagoas, ela, tem, ela carece de. Primeiro um... do setor industrial. Nós, se nós tivéssemos fábricas, outras indústrias, enfim, talvez nós tivéssemos um número maior. É isso? E não ficarmos dependentes apenas do poder público. Exatamente. Mas aí, Wilson, a gente tem uma, outra armadilha, que é, dada a composição, eu venho falando aqui, olha, a estrutura do emprego, tal. não é mais aquela. A gente não vai ter mais setor industrial. A nossa indústria é muito tecnificada. As indústrias Entendi. que chegam usam muito robô. Né? Então, então, é, mas então, o operador ali que opera uma, um computador que opera 30, a gente 40 Tem mais. que ficar de olho aqui no serviço, serviço e comércio que é quem emprega de fato. Então como vai empregar, quanto vai pagar, aqui é que é importante tam, também, né? Não que os demais não sejam. Claro, seja. lógico. Mas assim, Mas, é, é, o lá volume, é a evolução e volume a, nós, o serviço e comércio então é que vão é fundamental prosperar para quem quer. Que é a nova economia, prestação de serviço. É incremento no orçamento, exato, é isso. Exato. E na agropecuária? O problema da agropecuária, Wilson, e aí os economistas e todo mundo que trabalha com a economia do trabalho é a subnotificação né? existem é, é, muito tipo de, de contrato de trabalho que não entra nessa estatística. Então é aquele acordo que não entra com carteira exatamente. assinada na base do vamos lá, tá tudo certo. Esse número com certeza está subnotificado, deu muito mais. Esses são os oficiais, as pessoas que fecharam ali uma carteira assinada, fez um acordo de trabalho isso, certinho. Isso. Fora aquele cara contrata ali por um dia, dois. Fazer uma cerca, capinar um, um, um mato, um terreiro, <laughs> entendeu? Então, que não entra, que gera emprego, gera ocupação. Emprego não, gera ocupação e um Como salário. Diz uma empeleitada, né? Isso, mas é um setor muito subnotificado, por isso que a gente olha assim, com todo o dado que vem de agropecuária de emprego e empresa, é, muito raramente uma, um produtor rural tem uma empresa rural. Né? Ele tem um, um, uma liberação lá do Ministério para produzir do Ministério da Agricultura, mas não tem uma empresa com CNPJ. Então, é isso. É, esse é o retrato de Alagoas. Setor sucalcoleiro puxando, né? serviço e comércio gera riqueza, mas ainda assim, é, ainda muito tímido e a gente só vai ver melhoria, de fato, outubro com os empregos temporários. Muito bem. Vamos fazer o seguinte, nós vamos agora... A... Temos perguntas para o professor? Temos pergunta para para o nosso professor, vamos fazer o seguinte: a, a, a gente está falando sobre essa questão do, a, E é uma notícia importante também, professor, porque até então a gente tem trazido só notícias, não é a sua notícia, mas é a notícia que o... A é. conjuntura está fazendo isso, essa situação isso. no meio do ano. E o mês de agosto é como ele é o meio do ano, ele é aquela balança que muita gente fala, agosto, mês do desgosto. Mas, como, você, como o senhor tem bem dito sempre aqui, as pessoas estão buscando, mesmo aquelas que têm a sua carteira assinada, estão buscando renda... renda extra. Isso continua também acontecendo? Continua. Veja, o mês de agosto é porque o dado é de junho. É, eu estava falando os dois últimos meses, você falou aqui, entre março e abril, teve queda. Né? Mas o dado de junho já mostra, já pode sinalizar uma recuperação na ocupação aqui do estado. E melhoria na ocupação significa mais renda. Né? Fora isso, você tem é, incremento do, do ganho do FGTS agora, que vai cair na conta de todo mundo, já caiu, aliás. É, aumento de bolsa família. Tem uma série de questões que vai dinamizar. Por isso que eu falo do comércio e serviço porque é exatamente onde esses recursos extras que são injetados na economia lagoana via transferências federais eles vão diretamente para comércio e serviço né? e aí é onde a gente tem que prestar atenção e obviamente na medida do possível ir é, dinamizando a indústria local Aquela né? é indústria de alimentos, geralmente, né? indústria de. Tem processamento. Crescido e muito, né? Você vê hoje muita gente coloca ali um furo de truquezinho, coloca um negocinho isso, até na internet. Isso, isso, e Um sanduíche, um negócio, um negócio. E vai fazendo ali, divulgando e vai ganhando seu dinheirinho, muita mar... gente trabalhando em casa. E né? marcas locais, Wilson, marcas no interior de, de laticínios, marcas de doce. Mar... Isso é. O cara tem uma fabriqueta com 10 empregos. Entendeu? E isso dinamiza. Né, tem muita cidade interior que tem processamento de pescado, né, que a gente nem imaginava que no, sertão, no Agreste, a gente tem cidades com processamento de pescado, pequena empresa, frigorífico. E isso dá emprego. São essas empresas que a gente tem que olhar para aquela indústria que eu disse que não vai existir mais. Sim, sim. A grande empresa. Claro, pô, lógico. É a pequena que está no interior, muitas vezes, ou na periferia. E absorvendo que, esses empregos. E absorvendo emprego. Caramba. E esse é que tem que ser prestado atenção. E às vezes a gente, é pequeno, não. É, a gente não dá o valor, né? Não, porque isso aí é a indústria, aqui, não, mas ele está colocando E ali tem, tem os formais e os informais que redor claro, também daquele, claro. daquele, daquele comércio, tem também ali a movimentação. E a gente não pode desprezar os informais, porque Como está mudando a característica do emprego, a carteira assinada tradicional, ela está deixando de existir, a gente não pode desprezar o emprego, a ocupação informal. Tem que se criar mecanismo para dar apoio, né? Mas ser desprezado. Não, não é informal, não vale de jeito nenhum. Ao contrário, é importante, não, faz parte dessa engrenagem. Lógico, né? é cidadão, né? ele só não teve a oportunidade de ter a carteira assinada. Exatamente. Então, essas visões têm que começar a mudar e valorizar o que é nosso, né? que é a indústria local de alimentos, a pequena indústria que a gente precisa olhar para ela e é o que está uma parte, uma dinâmica dentro da indústria de transformação. É isso, pessoal aí. Maravilha, isso é excelente. Por isso que eu digo, cada dia eu aprendo mais aqui com o professor Francisco Rosário. Professor, mais uma vez, muito obrigado, sucesso. Tem live hoje? Não, hoje tem vídeo, né? Hoje tem vídeo, tá. Tem vídeo. hoje live um eu dei um tempinho tá isso. e agora sempre vídeo, informação o no não sei como é que o senhor vai, ensina, vai para lá, para cá, faz live pois e tal. É. Não para, né? Mas quem quiser entrar em contato com o professor Francisco Rosário, inclusive até trazer assuntos para serem debatidos aqui, como sim, esse, por sim, exemplo, sim, sim. entre em contato com aqui, o arroba Chico Rosário. Chico Rosário. Underline, né? que é aquele tracinho de baixo. Exato. exato. Opa, cadê? De, colo, colo, exato. De, coloca a Yaninha, coloca ele aí. Isso, isso aí. aí. Opa, opa que agora. Que aí, que aí é. muito bem. Isso é, às vezes falha, né? <laughs> professor Francisco Amigo, José, um abraço grande, sucesso para você. Deus te abençoe. Seja bem-vindo sempre aqui ao nosso fenômeno ah, Fica Alerta, tá? Muito bem, professor, daqui a pouco a gente volta a falar. O professor hoje está mais tranquilo, não tomou aquele susto hum. do, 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 do ônibus do alerta, não, né? Muito bem. <laughs> Hoje o ônibus Leandro. não teve catabisco. Hoje não teve, ainda não, né, professor? Vou colocar você dentro do nosso ônibus alerta daqui a pouquinho. Olha, nosso explica para a gente que é prestação de serviço pura para você que acompanha aqui o nosso fenômeno. Obrigado sempre pelo carinho. Obrigado, professor. Sucesso. Até a próxima, tá?